Prophet Muhammad, peace be upon him, in the Hindu scriptures. Agora vamos falar sobre o profeta Muhammad nas escrituras do hinduísmo. As escrituras do hindu podem ser divididas em duas categorias, Shruti e Smriti. Shruti significa aquilo que foi revelado, o que é entendido, o que pode ser escutado. Shruti, de acordo com os estudiosos do hinduísmo, é considerada como palavra de Deus. E são divididas em duas partes, Vedas e Upanishads. A palavra Veda vem do Ved, que significa sabedoria por excelência. Existem quatro livros nos Vedas: Rig Ved, Yajur Ved, Sama Ved e Atharva Ved. A data exata da criação dos Vedas, de quando eles foram recebidos, é desconhecida. Alguns gurus dizem que os Vedas têm milhares de anos. Porém, a maioria dos estudiosos dizem que os Vedas têm aproximadamente 4 mil anos de existência. Em qual parte do mundo ele chegou primeiro? Ninguém sabe. Quem foi a pessoa que os recebeu? Ninguém sabe. Mesmo com todas essas sombras sobre a existência dos livros, eles são considerados os mais autênticos do hinduísmo e também são os livros mais sagrados do hinduísmo. O próximo em autoridade são os Upanishads, que vieram da palavra Upa, que significa próximo, e Shad, que significa sentar-se, próximo, onde na antiguidade os estudantes se sentavam próximos ao mentor, para poder aprender. Então, a tradução de Upanishads significa sabedoria que remove a ignorância. Existem mais de 200 Upanishads, mas na cultura indiana compreende 108 desses 200, onde alguns dos Upanishads são pegos como principais. Outros estudiosos pegaram 18, chamaram de fundamentais. O próximo tipo de escritura é chamado Smriti. Smriti significa aquilo que é lembrado, ou seja, memória. Os estudiosos do hinduísmo dizem que os Smriti são escrituras feitas pelos humanos e que elas estão próximas dos Shrutis, que são superiores. É chamado em hindu Dhammashastra, que significa código de conduta, como uma pessoa, uma sociedade, deve se comportar. Dentro dos Smriti, o mais importante é chamado de Puranas. O significado de Purana é ancestral, antigo, que conta a história de deuses, criação do universo, literatura, e Maharishi Vyas coletou e dividiu os Puranas em dois volumes. E o mais importante deles é chamado Bhavishya Purana. Bhavishya significa futuro. Ou seja, esse Purana fala sobre o futuro e está mencionado no Bhavishya Purana, Parva 3, Khand 3, Aidel 3, Sloka 5 até o 8. O Malaitya virá junto com seus companheiros vindo do deserto e o seu nome é Mohammed. E Rajavot vai oferecê-lo um banho no rio do Golfo, entregando a ele as boas-vindas com honra e vai reverenciá-lo, dizendo: o orgulho dos seres humanos, você reuniu um grande exército para lutar contra o mal. Essa profecia do Bhavishya Purana se refere ao Malaitya, que significa estrangeiro. Esse estrangeiro, no caso o profeta, virá juntamente com seus companheiros, fazendo referência ao Sahabi, vindos de Monstrak, que significa deserto ou caminho de areia. E o seu nome deve ser Muhammad, que a paz esteja com ele. Então, Rajabot referencia o profeta como orgulho da humanidade. E nós sabemos que o profeta Muhammad é um orgulho para a humanidade, assim como Deus diz no Alcorão, no capítulo 68, verso número 4. Certamente o seu caráter
é muito forte. Deus também diz no Alcorão, capítulo 33, verso número 21. O mensageiro de Deus é um excelente exemplo para vocês que colocam sua esperança em Deus. Mais adiante também é dito que ele reunirá uma grande força para lutar contra as pessoas malignas. E nós sabemos que o profeta Muhammad fez isso. Então essa profecia fala de ninguém menos do que o profeta do Islã. Algumas pessoas podem dizer que o Raja Bolt, presente nessa profecia, viveu no século XI, aproximadamente 500 anos depois do profeta, e foi descendente da décima geração de Raja Tir Mohan. Mas essas pessoas esqueceram de notar que, como os monarcas do Egito, que recebiam o título de faraós, e existiram muitos faraós, assim como os reis de Roma eram chamados César, onde não existiu apenas um César, mas muitos. Da mesma maneira, os reis da Índia recebiam o título de Bolt. Então não existiu apenas um Raja Bolt. Muitos existiram. Esse que nós estamos falando aqui não é aquele do século XI, mas sim do século VII. Também é mencionado em Bhavishya Purana, Parva 3, Kant 3, Adaya 3, Skola 10, 27, onde diz que a terra dos Malaitias foi saqueada, onde diz que ele foi enviado a um inimigo mais poderoso do que antes, e diz que um homem chamado Muhammad, para guiar essas pessoas ao caminho estreito, Raja Bolt, não vá à terra dos Prishartas, pois eu vou purificá-lo onde você está. Então, um anjo vem até Raja e diz a ele que Aryadam irá prevalecer nesse mundo. Eu fui enviado por Ishna Privatna. Meus seguidores serão circuncidados, deixarão a barba crescer, irão criar uma revolução. Irão chamar os outros para a oração e comerão apenas aquilo que é puro. Vão comer de muitos animais, mas não comerão carne de porco. Ele não será purificado por ervas. Ele será purificado pela guerra e eles serão chamados de muçulmanos. E essa mensagem se refere a ninguém mais, ninguém menos do que o profeta Muhammad, que é o último profeta que a paz esteja com ele. E a profecia continua, dizendo que os seguidores dele serão circuncidados. E nós sabemos que os muçulmanos são circuncidados, em sua grande maioria. E descrevendo essa pessoa, diz que ele não terá rabo de cavalo, deixará a barba crescer, ele irá criar uma revolução e chamará as pessoas para a oração, que é o Adhan, que é o chamado para a oração dos muçulmanos. Que ele comerá tudo que é puro, todos os tipos de animais, mas não irá comer carne de porco. E Deus diz no Alcorão, em pelo menos quatro lugares, capítulo 2, verso 173, capítulo 5, verso número 3, capítulo 6, verso 145 e capítulo 16, verso 115, onde diz que Deus te proibiu de se alimentar da carne de animais em decomposição, sangue e carne de porco. Também comer de um alimento quando tenha sido invocado qualquer nome diferente do nome de Deus sobre ele. E a profecia diz que ele não será purificado por ervas e perfumes. Essa profecia indica de maneira clara a vinda do último profeta, profeta Muhammad. Também é mencionado em Bhavishya Purana, Parva 3, Kand 1, Ayat 3, Escola 21 até o 23, que diz que as sete cidades sagradas de Kashi foram dominadas pela corrupção. Na terra do Malaitia, os seguidores do Malaitia são boas pessoas. Todas as boas qualidades são encontradas neles. Nesse país, encontramos todos os tipos de maldades. Orishi, glorifique o nome do seu Senhor. Aqui também se fala do profeta Muhammad e dos seus seguidores. O profeta Muhammad também é mencionado nos Vedas, onde ele é mencionado em Atharvaved, livro 20, e no 127, mantra 1 ao 14, onde é chamado de Kuntasuktas. Renda
significa algo que está escondido, sabedoria escondida. Então, o significado desses versos está escondido, porém, será revelado depois. Kunta também significa livre da miséria. Também significa paz. Similar ao Islã, também está relacionada ao centro da terra. E os muçulmanos acreditam que Meca é o centro da terra. E Deus diz no Alcorão, capítulo 3, verso número 96, que o primeiro lugar de adoração foi Meca. No caso do Alcorão está escrito Baca, mas são o mesmo lugar. O tempo não vai me permitir ir através de todos os 40 mantras, então vou falar apenas dos 4 primeiros mantras. Atharva Ved, livro número 20, e no 127, mantra número 1. Ele é Narashansa, ele é Kaurama, que foi protegido de 67 mil inimigos. Mantra número 2 diz que ele andava de camelo. Mantra número 3 diz que ele é Mamanshi. Mantra número 4 diz que ele é Vashved. O primeiro mantra diz que ele é Narashansa. Na significa ser humano ou um homem. E a palavra Shansa significa aquele que se vale a pena exaltar. Que é a tradução do nome Muhammad, aquele que se vale a pena exaltar. Também diz que ele é Kaurama, que significa príncipe da paz. E o profeta Muhammad foi um príncipe da paz. Outro significado é imigrante. E nós sabemos que o profeta Muhammad migrou de Meca para Medina. Portanto, ele era um imigrante. Também é mencionado que ele será protegido contra 69 mil inimigos. Nós sabemos que a população de Meca, que era contra o profeta Muhammad, tinha um número aproximado de 60 mil habitantes. No mantra número 2, diz que ele montará num camelo. Nenhum indiano, Brahmi, ou Vishin, irá montar num camelo, porque é proibido para eles. Observe essa passagem. Manushmitri, capítulo 11, verso 202, que diz que um Brahmi não montará num camelo ou num burro. Portanto, essa passagem se trata de um profeta que é imigrante ou estrangeiro. O terceiro mantra diz que ele é Mamarishi Aharishi. Mama, alguns versos dizem Muhammad, outros dizem Rishi. No mantra número 4 diz que ele é Reib, que significa aquele que glorifica, que é o significado de um dos nomes do profeta, Ahmad. O profeta Muhammad também é profetizado em Atharva Ved, livro número 20, e no 21, mantra número 6, que fala sobre a batalha de Arzab, onde diz que ele será protegido contra 10 mil inimigos e que ele vencerá a batalha sem lutar, que ele será Karun, que na escritura significa uma pessoa que glorifica. Em árabe significa Ahmed, que é o outro nome do profeta Muhammad. Como diz o mantra, ele vencerá a batalha sem lutar, falando sobre a batalha de Azab. E nós sabemos que a quantidade de inimigos estimada naquele tempo era de 10 mil. E também diz em Atharva Ved, livro número 20, e no 21, mantra número 7, onde diz que o Deus Todo-Poderoso derrubará 20 reis e que ele protegerá o Abando de 69 mil inimigos. Abando, na escritura, significa órfão. O outro significado de Abando é aquele que se vale a pena exaltar, que é a tradução do nome Muhammad. Então, Abando, se você traduzir para o árabe, significa Muhammad. E diz que Deus derrubará 20 reis. E nós sabemos que existiam aproximadamente 20 chefes tribais em Meca, no tempo do profeta Muhammad. E o profeta derrubou a todos. E o número de inimigos contra o profeta naquela época eram de aproximadamente 60 mil. E a mesma profecia se repete em Rig Ved, livro número 1, e no 53, mantra número 9. Mas a palavra-chave usada é Sushrama. E Sushrama também significa aquele que merece ser exaltado, que é o nome do profeta Muhammad. E o profeta Muhammad
também é profetizado em Samaved Agni, mantra número 64, onde diz que esse rishi não será amamentado pela sua mãe. E nós sabemos que o profeta Muhammad não foi amamentado pela sua mãe e que ele foi amamentado por outra pessoa, que Deus a abençoe. O profeta Muhammad também é profetizado como Ahmed, aquele que glorifica, em muitas passagens. Em Samaved Uttarachek, mantra 1500. Samaved Indra, capítulo 2, mantra 152. Yajurved, capítulo 31, verso número 18. Rig Ved, livro número 8, hino número 6, mantra número 10. Em Natharva Ved, livro número 8, hino de número 5, mantra de número 16. Novamente, Atharva Ved, livro número 20, hino 126, mantra 14. Mesmo que o profeta Muhammad tenha sido profetizado como Ahmed, foi também profetizado em muitas passagens, como Narashansa. Como eu disse antes, Narashansa vem do Nar, que significa um ser humano ou um homem, e Shansa, que vem da palavra Prashansa, que significa glorificar, ou seja, um homem que se vale a pena exaltar. E o profeta Muhammad é profetizado como Narashansa em várias passagens das escrituras do Hindu, como, por exemplo, Rigveda, livro número 1, hino 13, mantra de número 3. Rigveda, livro número 1, hino 18, mantra de número 9. Rigveda, livro número 1, hino 106, mantra número 4. Rigveda, livro número 1, hino 142, mantra de número 3. Rigveda, livro número 2, hino número 3, mantra número 2. Rigveda, livro número 5, hino número 5, mantra número 2. Rigveda, livro número 7, hino número 2, mantra número 2. Rigveda, livro número 10, hino 64, mantra de número 3. Rigveda, livro número 10, hino 182, mantra número 2. Yajurved, capítulo 20, verso número 37. Yajurved, capítulo 20, versículo 57. Yajurved, capítulo 21, verso 31. Yajurved, capítulo 21, verso 55. Yajurved, capítulo 28, verso número 2. Yajurved, capítulo 28, versículo 19. Yajurved, capítulo 28, versículo 42. Existem muitas referências ao profeta Muhammad nas escrituras do hinduísmo. Mas como não temos tempo para ir a fundo em todas elas, para finalizar, vou mencionar mais uma profecia sobre o profeta Muhammad, que é a do Kalki Avatar. Observe o que está escrito em Bhagavata, Purana Khand 12, Ayat 2, Sloka 18 ao 20, que diz que na casa de Vishnu Yas, o nobre cavaleiro Brahma, o chefe da vila de Sambala, nascerá Kalki. Ele receberá qualidades superiores e receberá 8 qualidades sobrenaturais. Ele irá cavalgar em um cavalo branco, irá carregar uma espada no braço direito. Complementando, é mencionado em Bhagavata Purana, Khand 1, Ayat 3, Mantra 25, em Kayug, quando reis serão como ladrões. Na casa de Vishnu Yas nascerá Kalki. Ele também é profetizado em Kalki Purana, capítulo 2, manto de número 4. Na casa de Vishnu Yas, o nobre cavaleiro Brahmi, o chefe da vila de Sambala, nascerá Kalki. É mencionado em Kalki Purana, capítulo número 2, manto de número 5. Ele será ajudado por 4 companheiros para lutar contra as pessoas más. Mencionado também em Kalki Purana, capítulo 2, mantra de número 7. Ele será ajudado pelos Deutas, que significa anjos, no campo de batalha. É mencionado em Kalki Purana, capítulo número 2, mantra de número 11. Ele nascerá na casa de Vishnu Yas, no ventre de Sumiti. É mencionado em Kalki Purana, capítulo 2, mantra de número 15. Ele nascerá no 12º dia do mês de Madra. Resumindo aqui, todos esses versos das escrituras do Hindu falam sobre o Kalki Avatar. Eu só mencionei alguns dos pontos que são mencionados na escritura. Pontos-chave. Primeiro, o nome de seu pai será Vishnu Yas. Vishnu
significa Deus, Yas significa servo, que significa servo de Deus. E se você traduzir isso para o árabe, significa Abdullah, que foi o nome do profeta Muhammad. O nome da mãe é Sumati. Sumati, de acordo com as escrituras, significa serenidade, calma, paz. E se traduzirmos isso para o árabe, é Amina. Amina é o nome da mãe do profeta Muhammad. Adiante, a escritura diz que ele nascerá na vila de Sambala. Sambala significa um lugar de serenidade e paz. E todos nós sabemos que Meca é a casa da paz. E o profeta Muhammad foi nascido em Meca. A escritura também menciona que ele nascerá na casa do chefe da vila de Sambala. E nós sabemos que o profeta Muhammad nasceu na casa do chefe da cidade de Meca. Também diz que ele nascerá no 12º dia do mês de Mandom. E nós sabemos que ele nasceu no 12º dia do mês de Awad. Também menciona que ele será o último Rishi, que significa profeta. E nós sabemos que ele é o último profeta. E também é mencionado no Alcorão, capítulo 33, verso número 40, onde diz que o profeta Muhammad não é o pai de ninguém da humanidade, mas sim o mensageiro de Deus, o selo dos profetas. Deus tudo sabe e é cheio de sabedoria e conhecimento. Então, o Alcorão diz que ele é o último profeta de Deus. Também menciona que esse Rishi, que significa profeta, esse Kalkiyotar, receberá o conhecimento. E o primeiro, Dom, receberá em uma caverna à noite. Depois, ele seguirá ao norte e depois voltará. E nós sabemos que o profeta Muhammad recebeu o primeiro verso do Alcorão em uma caverna à noite, que é mencionado no Alcorão, capítulo 44, versos número 2 a 3. E também no capítulo 97, verso número 1, onde se diz que, certamente, nós revelamos o Alcorão em uma noite de poder. E nós sabemos que ele migrou para Medina, que é norte de Meca, e depois ele voltou a Meca. Também menciona que ele receberá qualidades extremamente boas, especificando 8 qualidades sobrenaturais, que, de acordo com as escrituras do hindu, são sabedoria, autocontrole, conhecimento que será revelado, antepassados nobres, valor, discurso apropriado, grandeza, imensa caridade. E todas essas qualidades, graças a Deus, são encontradas no último profeta de Deus, profeta Muhammad. E também menciona que ele será um mensageiro para toda a humanidade. Assim como Deus menciona no capítulo 34, verso número 28 do Alcorão, nós te enviamos como um profeta para toda a humanidade, entregando as boas notícias e os alertando dos perigos do pecado. Porém, a maioria dos seres humanos não sabe disso. A profecia também diz que ele terá um cavalo branco. E nós sabemos que o profeta Muhammad tinha um cavalo branco de nome Purak. Também menciona que ele irá cavalgar com a espada na mão direita. E nós sabemos que o profeta Muhammad também participava das batalhas, mesmo que na maioria ele só se defendia e sempre carregou a espada na mão direita. Na profecia também menciona que ele irá guiar o povo ignorante ao caminho estreito. E nós sabemos que o profeta Muhammad guiou os árabes, que naquela época eram o povo mais ignorante da terra. Tanto é que aqueles dias eram chamados de dias da ignorância. E o profeta Muhammad, com a ajuda de Deus e com a instrução do Alcorão, guiou os árabes da escuridão até a luz. A profecia também diz que ele será ajudado por 4 companheiros. Isso faz referência aos 4 companheiros do profeta: Abu Bakr, Omar, Usman, Ali, que a paz esteja com todos eles. E diz que ele será ajudado pelos anjos no campo de batalha. E nós sabemos que o Alcorão menciona no capítulo 3, versículos 123 a 125. E também no capítulo 8, verso número 8 e 9, que diz que os anjos ajudaram o profeta Muhammad na batalha de Badr. E graças à ajuda deles, o profeta se saiu vitorioso. Essa foi a introdução ao Kalkiyotar, mencionado nas escrituras do hinduísmo. Fazem referência ao profeta.